Olá, eu sou a Vitória da Cerro Motorhomes e hoje eu vim apresentar para vocês esse monstrinho aqui. A gente construiu um motorhome off-road em cima de um delivery 4x4 direto de fábrica, um lançamento da Volkswagen. O nosso motorhome off-road possui uma autonomia incrível. Ele tem 3 placas solares, 2 baterias estacionárias e uma caixa de água limpa de 500 litros. Tudo isso para garantir você o máximo possível de autonomia com o seu motorhome. A gente também fez diversos bagageiros em todo o entorno do motorhome. No bagageiro do canto esquerdo, você consegue encontrar as caixas de água servida e a caixa de detritos. E na parte de trás, a gente fez um bagageiro bem grande para você guardar muita bagagem. Na parte traseira do motorhome, a gente também construiu uma plataforma feita sob medida para ele, para você poder transportar uma moto de até 320 kg. Ela é uma plataforma automática com um guincho, então você pode subir e descer ela por controle remoto. Esta é a nossa central de equipamentos. É aqui que você vai encontrar todos os equipamentos responsáveis por dar vida ao nosso motorhome. Cada placa solar possui um painel individual para controle e é aqui onde você vai encontrar todos eles. Você também tem os painéis 24 e 12 volts, os disjuntores dos equipamentos 220, o nosso controle de regulação do pé elétrico da mesa, você também tem o controle do aquecedor a diesel, do sensor a gás e também o nível dos reservatórios de água. Na nossa central de equipamentos é onde temos o controle das válvulas de água servida e da caixa de detritos. Atrás dos painéis das placas solares é onde você vai encontrar o inversor do motorhome. Esta é a dinette do nosso motorhome. O nosso pé da dinette é elétrico. Você pode controlar tanto por controle remoto quanto pelo controle na nossa central de equipamentos. Você consegue regular a altura no nível que você quiser. Ela também abaixa totalmente e vira uma cama, comportando até 2 pessoas. Abaixo da dinette é onde a gente vai ter a nossa caixa de água limpa. São 500 litros para você ter uma autonomia de mais de 15 dias. Todas as janelas do nosso motorhome são importadas de policarbonato duplo, com 3 níveis de abertura, tela mosquiteiro e também blackout. Em toda a parte superior do motorhome, a gente desenvolveu armários para você. Na parte lateral da geladeira, a gente criou travessuras de piqueiro. A nossa geladeira é de 334 litros e o diferencial é que ela é 24 volts. O nosso chuveiro, ele é de aquecimento a gás. Da cama, a gente encontra 3 gavetas e mais um apoio para o pé. No quarto, nós colocamos uma claraboia de exaustão com 3 velocidades e mais 2 janelas para realizar a ventilação cruzada. O motorhome possui um ar-condicionado domestic 24 volts, realizando apenas o condicionamento de ar frio. Nós também instalamos no motorhome um aquecedor a diesel para realizar o aquecimento do ambiente.